Tá pensando em comprar ou montar um PC gamer muito foda? Blue Sky, primeiro link na descrição. Bora, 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 bora. Tira o F2, cara. Não, sério. Deixa o F2 aí de Beleza, mão, deixa o então. F2 de mão. Dá um print aqui, filho, não vai que não tá negativo. Ô louco, velho. Começou agora, calma. Olha o coração. Olha o coração. Vou flashar o MF aí. Flasha outro MF. Outro MF aqui. Ô, outro vazio, outro Pegou a mãe, vazio. filha da puta. Caixa Flash. ali, ó. Tá aí, esquerda aí, ó. Flecha tua mãe. Caralho, serve em seguida. Passou. Boa, garoto. 2A, 2A. Tá rushando aí. Nossa, 3A, isso aí é errado, 3A. Johnny, que é hack, é meu ovo, mano. Johnny, que é hack, isso que é baita. Pula, mas esse Novak. Ah, vocês não matam um também, viu, velho? Meu, matou um, tá cagando sangue, puta que pariu. Para de... É a única chance que eu vou ter no beta, fi. Toma, Bionic, hack. Novak disse que tu é hack. Chorinho, Novak, você chorinho, Novak. Passou 2A. Boa, garoto. Boa, Novak. Já fez isso, dos dois lados. Bom, bom, dentro do bom, dentro do bom. Quatro caixas tem, quatro caixas tem. Quatro caixas tem, garoto. Dentro bom, dentro tá bom, bom, dentro viar. Bom viar. Bom viar, dentro bom viar. Tirei 26. Vai, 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 C4, vai, C4. Cadê C4? Cadê C4, cara? Matou, Gustavo. Nossa. Olha o tipo de feliz, vai plantar. É nosso, garoto. Porra. Aí, mata um boneco aí, na moral. Na moral, cara. Na moral aí, Gustavo, de line. Mata um aí. Eita, coisa! Tomou só na bíblia agora. Ei, mano. Deixa ele vir pra eu matar, deixa. Não, cara. Tá aí, okay, tá okay. Aí, tá aí, ô Gustavo, tá aí, Gustavo, teu lado. Deve vem, vem tirando, macaco. Boa, garoto. Esse aí é que é o Gustavo dos Mix aí. É, aí não é possível, cara. Ai, bora, bora, bora. Vamos jogar sério, mano. Sempre estaria, vai. Jogando, foi. Não vai que tá jogando desde outro beta. Nego Fonega é piadeiro, filho. Ai, roxo aqui, desgraçado. Jogaram 2 HE. Só canela, filho. Tem 2 meio. Tirei 61 do cheater. Te vira. Tem que tirar 100, caixa. Porra. 61 é meu... Com 4 caixas. Frente do esgoto tem um só. Tinha, morreu. Muito bananada, né, cara? 4 caixas, né? É, eu vou, tô indo já. Espera aí. Nossa, de barra. Nossa senhora. Boa, Pedro. Tem mais um, tem mais um. Tem um na direita, Pedro. Tem um na direita. É mesmo, Pedro. Frente do esgoto tem um. Dessa caixa? Vai Pedro, vai Pedro. Mata o cara da frente do esgoto ali, cara. Tá na direita lá, ó. Isso, me trava mesmo, melhor. Vai, Gustavo, vai ali mesmo, Gustavo. Vai porque eu não posso vir, cara. Eu falei, o cara tá na direita, ele entra olhando pra esquerda. Foi mal, velho. Tá, tem que um ar, pariu. Tem um aí, tem outro lá. Ele não falou qual das esquerdas. Vai, Gustavo, filha da puta. Olha, okay. Mano. Gustavo, se quiser ajudar, já pode. Vai, Leandro, vai pegar o cara de costas. É mesmo, Gustavo, é mesmo. Vai lá, vai lá. Tá que pariu, Gustavo. Porra, o cara tava do lado. Vamos geral corredor, vai. Geral corredor, vai dar merda. Correndo, vai, que tá vai não, nós temos vaca. Já matou dois, é vocês vão. Oh. Olha o shift que... Oh. Duas fotos tiraram minha aqui. Trem, 50. Eita, nem vi. Trem do carrinho, né? Tá fácil pra ninguém. Direita Novak, pega. Outro. Boa, garoto. Moleque do spray, carrinho. Filho. Carrinho. 99 do Juan, cara. Não é desse daí não, viu? Não é 99. Eita, tomou. Vocês estão rushando, cara. Bota tentar
pescar, gagoto. Vem um AK comigo aqui, vem um AK comigo aqui. O cara não rushar. Olha, caralho, velho. Passou dois, eu não acertei um filho de Deus. Tá sem tomar no cu, velho. Se perder pra esse clã aqui, eu saio do Kings. Já vai quitando aí, já. Tem aqui, ó. Tem alguém comigo. Ih, correu. Porra, Gustavo. Caralho, viado. Sei que tu tava comigo, cara. Faz isso não. Toma. Ai, meu Deus, Novak. Porra. Podia ter deixado eu fazer 2K, né? Vai, vai C4. Vai C4. Ó C4 ali, cara. Ninguém pega atrás de kill. 60. 60, 60, 60. 60 onde, bebê? Cadê o cara? Cadê o cara? Era 60. Eu vou em 60. O cara tá no lobby, é? 60. Tá bom pro Pedro. 60, 60. Ora, sei que era o nome do cara, 60. Vai tomar agora, vai tomar. Passa não, passa não, que tu vai tomar. Tô passando mal, viado. Falei, falei. Ai, meu PC explodiu. Sai granada Ares aí, filho. Treme tudo. O monitor quase cai agora aqui. Esse cara vai tomar a bala. Esse cara vai tomar. Esse cara vai tomar. Tomou não. Boa, garoto. Onde? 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 Onde é que eu posso entrar? Entra o B? Tem na escada. Chega aí, essa... na caixa do. Onde tu matou aquele cara, né? Vamos esgotar aí, perto do esgoto. Caralho, 75, pinei tudo. Corredor, foi corredor. Teu aí, Nova. O cara tá com 20 HP. Boa. Cadê C4? Saudade de C4, hein? Tem a... Caralho, não, abandonou a C4 tá pesado, na base. Hein, filho? Aí, filho. Perder pra esse clã aqui, eu saio do Kings, caralho. Porra, falei pra tu que era o monitor, porra. Troquei o monitor, filho. Não é? Ai, ai, velho. Esse cara vai rushar aqui. Esse cara vai rushar aqui pra mim. Vai rushar aqui pra mim e vai tomar... Rushou não, desgraçado. É que eu passo ali no meio e eu fico devendo FPS, velho. Esse cara tem, mano. Meu Deus, mano. Sai daí, cara. Bora, Pedro. Nós dois aqui meio, bora. Tem dois dentro, ó. Bora entrar aqui, bora. Pegou um bombear, pegou um bombear. Tem um direito aqui, ó. Ô, oh, garoto. Peguei, peguei. Você tem dentro, ó. Dentro, ó. Dentro, ó. Vai, C4B. Calma. Porra, velho. O Gustavo tá com um delay hoje. Tô lagado, meu ping tá 12. Eita, cuzão. Pina mesmo, pina mesmo. Bora dar kill pro cara, Pedro. Bora, vai, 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 vai. Estupra ele, vai, vai, na faca, cadê ele? Tá corredor, é? Correu o corredor, mas deu tempo. Desgraçado, user rápido. Join your channel. User join your channel. Mas ninguém avisa. Como onde o cara tá, mano. Tá aqui, ó. Onde? Ah, vou pegar esse cara na faca. Mata ele não, mata ele não, mata ele não. Ah, ah, Pedro! Porra, cara! Era na faca, mano. 4x3! Se eu perder pra esse clã, eu vou sair do Kings. Falaram demais. Ganharam um beta com menos um e cagaram o sangue. Ó, o cara botou a AWP agora. Agora eu tô com medo, moleque. O cara botou a Alp. Tem lá na 4 caixas. Ixi, fugiu? Tem dois aí, filho. Menos F3. Flecharam tudo. Menos F3, deve ser. Tá correndo, tem um e tu, filho. Ah, que você não disse? Carrinho, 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 carrinho. Peguei carrinho. Não vi ninguém, Pedro. Boa, garoto. Boa, garoto. Ih, só tem um. Ô, louco, meu. Tá sem graça, hein. Tá meio, tá meio, tá meio. Vai ser na faca. Agora eu vou pegar ele na faca. Ai, travei no calçadinho, caralho, viado. Quatro caixas, entrega não. Entrega não. Tira a cara, Belo. Tira a cara, Belo. Entrega não, entrega não. Entrega não, entrega não. Pega uma AK aí.
Ô louco, cara. O cara tá nervoso. GG, nós. Ô louco, tá guardando a arma, é? Meu Deus, o cara não. 82, o cara tirou dele, a cara, mano. Ó, oh, o cara agora ficou puto, você não mata nem de AK. É, agora, mas... ah, é, tá chorando agora. Meu Deus, cara. Bichinho, bichinho. Diz ele que eu vou dar umas caixas de modo zumbi pra ele. Pera aí, pera aí, pera aí. É, dá ban nesse maluco aí, tira a frente. Tira a frente da ban nesse maluco aí, ó. Viado, faz alguma coisa lá no corredor, quem tá no corredor, joga uma bomba, alguma coisa, o cara tá carrinho, velho, tô cravado aqui no carrinho. Tô mexendo, tô atirando nele lá, ele correu já. Tá, ele tá no carrinho, hein. Tirando a cara, quer dizer. Ó, ele jogou a bomba agora. Nossa, cara... cega no pé. Mãe, filha da puta. Eita, travei. Nossa. Conecta, hein. Caralho, já tava meia hora na caixa. Meia hora na parede. 51. Frente do esgoto tem. Toma, dois otários. Ah, tem. Ah, tem. Ah, tem. E frente do esgoto. Do vem pro B, vem pro B. Boa. Boa, perde a C4 aí, Gustavo. Não, onde? Falaram boa, tá de boa. Tá aí na esquerda aí, na esquerda aí, ó. Na esquerda aí, nessas caixas aí. Não, cara. Lado, meu filho. É aí, aí. Pronto, aí, aí. Passou aí, a mira aí, no aí, cara aí, ali, ó. Boa, garoto. Que isso, a mira. Mira do amigo tá um sabão em pó, filho. Eita, porra, estuprou agora. Tirou o HP todinho. Tá bom, ai, tá bom. Mochila. Eita, porra, não vai carregando agora que eu vi. Ô, louco, meu. Carregando vocês. Vou ficar meio recuado, velho. Leno, coloca o VP aí pra mim, velho. É? Pode sim. E o seu bumbum também é meu? Tá com a Natal aí, velho. Não, não, quer canatar o quê, mano? Jogar, ah, porra. Macaco, chimpanzé. É meio, meio, meio. Já tem dois fresh. Tem problema, pai. Tô desmocado, tô vendo nada. Aí, então deu ruim tu marcar aí, viu, filho? Ô, Gustavo, coloca lá esse lado, Gustavo. Ele é jogador de line. Deixa eles virem, deixa eles virem. Tira a cara, mano. Vocês estão dando a cara aí só pra morrer. Porra, vocês... 35. Porra, vocês começaram a jogar isso hoje, foi, mano? Os dois caras dando a cara no meio, pra quê, mano? Só esperar. Pô. Não tá dando a cara aí, moleque. Olha, ó, tem aí, ó. Deu a cara aí, Gustavo. Dois. Boa, C4 caiu meio. Marca a ponte aí, marca a ponte de algo que tem. O C4 caiu lá. Tô ligado. Tem MF. C4 caiu mesmo. Sei o que, que esses caras estão dando a cara pra eles, eu não sei. Porra, a barrete é foda, ó, mano. Eita, tô com 11 de HP, viado. Ah, costa, pô. O cara passou pro B aí, ó. Ninguém tava olhando esgoto. Um meio e um B. Um meio e um B, Pedro. Só mais tu, nunca vi perder um X3, tô falando? Nunca vi. Vou ver agora. Opa! Aí, ó. Tá lá, ó. Deve ter um lá na última caixa. E outro aí. É. Um tá no bomb. Tomou. É foda acertar ali. Se fosse de alp. Deixa eu marcar meu, que eu tô com o last shot. Vou ficar lá no... Tu tava marcando o quê? Tava lá. Esgoto, sei lá, esgoto. Nele sabe, mano. Ó o outro, vai rushar. Rushar não, cê borreia. Só marcar, pô. Não fica dando a cara, não.
Vai, move o Wallace aí depois. Ah, bicho, agora nós tá beta já. Depois, João, depois, filho. Não, vai tomar. Cuidado na cara aí, vai não tomar. Vai, cara, moleque. Mano, cara, eu vou chamar a mãe dele de cachorro. Ah, ele não passou aí, velho. Eu nem vi, cara, foi mal. Tem outro aí, outro corredor. Nem vi, é foi mal. 54 do... Tá pior. Corredor tá ainda. Lá. Tá pra tá direita. Tá corredor. Tá direita, Gustavo. Eita. Um esgoto e um corredor. Show. Corredor entrou. Corredor entrou. Show, corredor. Boa, garoto. Boa, garoto. Isso aí, garoto. Entregou, filho. GG, moleque. GG, moleque. Biel, tá aí? Mac de copinho. Tô esperando o Novak falar que não sabe jogar Mesh. Não, ele tá positivo, ele não vai falar não, tá louco? Ninguém esgota, é isso mesmo, Arnaldo? É isso mesmo. Ó o Biel, ó o Biel, moleque. Estuprou dois no esgoto, isso aí, Biel. Come o caneco deles aí, moleque. Passou não, né, deu Pedro? Aqui? ZP, pros caras deixarem tu passar, fazer W aqui, não vi não. Mano, 140k. Biel é mito, filho. Onde, Novak? Dormei. Não vai lá no L, lá da base, lá. Deixa eles, cara. Já tá miado, tem um ponte. Um subiu o ponte. Tá miadinho já. Boa, garoto. Tem mais um, tá passando ponte lá direto. Eu vou... 24, onde? Né? Onde? Onde? Tá, corredor. Peguei. Boa. O outro tá meio. Dá cara pra ele não. GG, round nosso. Ah, tá onde? Meio, velho. Onde? Desceu o corredor, indo pra base deles. Foi pro A, pelo corredor. Tá aqui. Aí, o corredor. Ai, filho da puta, tá muito miado. Nossa. Vai, Biel. Tô tá com 8 HP, viado. Ele aí, vai Biel, ruxar. Aí. Boa. Tá bom, Biel, tá bom, ganhou. Sorte. Você. Atrás de você, Biel. Porra, mano, o Novak tá lixo sério, hoje, puta que pariu. Pega, Biel. E aí, pô, mano a mano, ninguém quer fazer comigo. É, eles vão rushar agora, velho. Certeza. Alguém pro A aí? Dois no esgoto? Também tô indo, peraí. Tira a cara, Novakzinho. Não é que é nada. Dois, três esgoto. Quatro puxou? Esgoto. Ah, puxou meio aí também. Deu cara meio. Puxou. Porra, 27 do meio, 27 do meio. Mais um. Foi 4 cachos. Moleque, foi só o Pedro. Eu disse como eles iam rushar? Os caras rusharam, velho. Eles vão esgoto de novo. Eles estão segurando, não tá dando, cara. Então eles vão rushar. Deixa eu ficar esgoto. Vai A. Olha o aí. Tem A, o Biel tá. Tem corredor. Morreu. Olha meio, Gustavo. Tem mais um, né? Tem mais um corredor. Passou. Olha aí, que eu vou olhar o esgoto aqui. Tem meio, Gustavo. Não deixa eu morrer. Tô mirando o corredor. E tá lá na... Boa, garoto. Boa, gago. Tem mais um meio. Isso aí, boa, garoto. Tem mais dá um. Dá pra ter levado os dois indo lá. Onde? Porra, já passou. Meio. Tudo? O outro tá? Esse aí tá corredor. Tá aí mesmo, Pedro, aí mesmo. GG, pô, só ter paciência. Tá... Deu a cara, Pedro. Ah, para, eu errei o tiro, mas só o bracinho dele apareceu. Só marcar. Voltou, ele voltou. Deixa eu pegar uma cala, hein. Ponte. Cheiro. Vira pé, ô desgraçado. É o corredor, Leandro. Tá ligado. Onde? Ele foi pra onde? 49. Ele foi pra onde? Corredor.
Subiu, subiu. Tá meio. Na caixa aí da direita, na caixa. Que? Olha o Leno, Leno Ventura. 8-6 contra o clã dos Pica. Não, Biel, sai, tira essa W, Biel. Vai. Não, cara, não, 2AW não, 2AWM não, cara. Corredor. Ah, valeu. Tu é onde, pico. Onde? Meio. 2 meio. Mais um, Gustavo. Tira a cara, Gustavo, tira a cara. Onde? Tá caixa aí, mano. Meio ainda, hein. Porra, é, Deus, vamos chamar. Barret. Eita, rushou, cara. Rushou esgoto. 4 caixas. Porra. Aí passou meio. 4 caixas, foi esgoto. Foi esgoto de novo. Vai aí, Pedro, na tua mira. Passou. B. Passou meio B. Deve estar camper por aí, viu? User joined your channel. Opa, tem dois lá, dois dentro do B. Mais vocês. Caralho, onde é que esse cara tava? Quatro caixas, era? Não, era é, ali mesmo. Era pra ter dito onde era, jovem. 8-7. Ganha logo, bora. Bora. Esse travou, só destravou agora. Caralho, ninguém vai passar, não? Meio tem. Flechou. Ponte tem. Ponte tem. Caminhado, se dá ponte, ó. Tá, dá ponte caminhando. Flechou, vai dar a cara. Mais um corredor. Flechou de novo. Deve estar tudo meio, cara. Os flash todos vieram do meio. Peguei um meio. Tira a cara, Novak. Vai morrer pro cara, mano. Ah, não, mais um meio. Quatro caixas. Vai lá, Gustavo. É teu. Tô louco, o cara sumiu. Ah, o cara foi pro bonde, velho. 94. O moleque não pegou nas costas, velho. Não vai sair do esgoto. Tá dentro do bomb B. Dentro do B. Só um ou dois? Uma caixa. Um só. Menos 94. 94 do bomb. Corredor do A tem? Pior tá com 5. Se tu vê os dois, avisa, cara. Se vê os dois, avisa. Quatro caixas. Viu o outro? Não. Tá. Plantou A. Calma, Biel, calma. Vê onde é que ele tá. Biel aí. Tá, tu tá, cinco, tá miado, é, pois é, vê onde é que ele tá. Aí, do bomb, tá. Tem HE, tem alguma coisa? Só smoke. Ele tá de trás do bomb aqui. Tá aí mesmo. Boa, morde. Nós, porra. Às vezes pra acabar logo. 4 barra Jesus, 3 barra Jesus. Vou ficar rushando, não consigo jogar assim não com esses moleque não, velho. Tudo debiloid. Passa pro A. Pô, deixa eu. Vai ficar esgoto? Eu vou passar pro A. Tem meio embaixo. Eles vão rushar, cara. É, tá atirando lá MF, ó. Só esperar, pô. Pegamos o corredor. Boa, garoto. Tira a cara, volta e tira agora a cara. Agora os caras tá falando de boa, tá ligado? Ah, manda um salve lá, agora tão querendo um salve, ó. Ah. Menos um era fácil demais. Segundo round perdemos um e ficaram cagando sangue. Tá bom desse meio cara. Tem meio. Aí, dá bom, velho, dá bom. Tem aí, Novak, tem aí. Pega aí. Morri meio, viu? Eu caí pro esgoto.
Não dá cara não, cara. Não dá cara, caralho, mano. Caralho, é muito... Porra. Dá pra jogar assim, né? Não, C4, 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 vem pra C4. Pode deixar, deixa eles lá, vem pra C4. C4 esgoto. Em cima de você, B.O. Vem pro C4, cara, vem C4, deixa eles lá. 4 caixas, Pedro. Nossa, os três aparecendo no... Onde? 33, corredor do A, um 33, corredor 4 caixas. Porra, cara, é pra vocês terem vindo bom, pra C4. Relaxa, eu nunca vi te perder, cara. Vai ver agora. 33, olha lá, lá. Onde? Olha lá. Quem é lá? Olha, naquele postezinho, velho. Aí, ó. Toma. Boa. Olha. Tá nervoso. Calma, não é assim não, mas administrar o negócio. O tempo é nosso, filhote. Respeita, porra! Olha, é muita mira, filho. Põe o YouTube é só. Chupa pergunta... minha bilola, porra. Tá precisando de um teste de qualidade? DNA Hosts, link na descrição.